Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Eu sou Mamudo Juma, falo de Moçambique, na cidade de Tabeira. E no vídeo de hoje eu vou falar para vocês sobre o que os moçambicanos pobres se alimentam, do que eles se alimentam no seu dia a dia. E bem, a ideia desse vídeo surgiu a partir de uma live que eu fiz há alguns dias já se passam uns 3 ou 4 dias, que aí ficou assim o pessoal falando de alimentação, né, de comidas, de tudo. Fizemos comparação entre o que se come em Moçambique e no Brasil, precisário das coisas entre os dois países. Então, apareceu a ideia assim, de eu fazer um vídeo falando do que os moçambicanos pobres comem. Então, é isso, estou aqui fazendo esse vídeo já. Pode demorar a sair, né? Eu disse aqui há 4 dias que a live fez, mas o vídeo pode demorar a sair, não sei. Vai depender do dia que eu for apostar. Então, é isso. Para quem é novo, não esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo que eu vou postar. E também partilhar os vídeos com seus amigos, familiares e deixar seu comentário acerca do que você achou deste vídeo que eu postei. E é isso. Para quem não viu o vídeo anterior, vou deixar aqui no card e no final do vídeo você assiste aí. E é nóis. Numa ordem sequenciada, começar do café da manhã, que aqui a gente chama do mata-bicho, até a última refeição do dia, que é o jantar, né? Então, vou também falar baseando-se no na classe que as pessoas estão, porque nem todo mundo está no mesmo nível de pobreza. Sabemos que tem assim a classe média, tem os pobres, tem a classe média e tem os ricos. Então, não vou falar dos ricos, falar dos pobres e classe média, mas é isso aí, essas duas classes. Então, bem, o pobre assim, logo de manhã, a gente chama mata-bicho, não café da manhã. Então, no mata-bicho, o que as pessoas têm? Os pobres em particular. É pão, geralmente é isso, pão e chá. Chá feito assim de água, ferve-se aquela água, tem que ficar quente e tudo mais. Chá feito de água quente e açúcar. Só isso, né? Mas algumas existem assim. Alguns pobres que conseguem comprar leite para adicionar aí naquela água quente, mas poucos pobres fazem isso. Até alguns não por questão de não conseguirem comprar, mas por assim pensar que para além de comprar leite, poderia comprar uma outra coisa que seria mais valioso que o leite, né? Então, é mais ou menos usando essa lei, que essa lei, não sei se isso é uma lei. Esse fio de pensamento que as pessoas, o quê? Fazem as compras ou o rancho para as suas casas. Mas existe quem não consegue mata-bichar todos os dias também. Compra pão às 2 ou 3 vezes por semana. Então, mas por esse vídeo não vou falar de quem não consegue. Vou falar do que as pessoas comem. Então, depois do mata-bicho vem a hora do almoço, que parte das 12 até mais ou menos 14 horas, dependendo de casa. Isso varia de família para família. E geralmente tem sido verduras aqui em Moçambique, para o caso das pessoas pobres. Tem moto passando aqui, sem parar ainda. Então, como eu estava dizendo, geralmente tem sido verduras para o caso das pessoas pobres, né? Comem verdura como couve, matapa. Para quem não sabe, matapa é a folha assim da mandioqueira. E tem outras aí, folha de feijão. O feijão aqui a gente chama, que tipo de feijão? Feijão nhemba, não feijão manteiga. E outras coisas, outras verduras, como folha de batata doce, que na minha cidade é chamado coa. E muita outra coisa assim, muitos tipos de verdura que a gente come aqui, que provavelmente algumas pessoas que acompanham o canal não conhecem, porque não são moçambicanos, e nem todos os países do mundo comem isso. E bem, na hora do jantar, tem a hora do lanche também. Muita gente não lancha aqui, e as pessoas que lancham têm sido pão ou bolo, assim, fatias de bolo, mas não vou falar muito disso porque não é muito comum entre os pobres aqui em Moçambique. A ideia de hoje é falar do que os pobres se alimentam, né? E depois disso temos a hora do jantar, que também tem sido de verdura ou peixe, né? Na minha cidade funciona da seguinte maneira: o peixe as pessoas encontram geralmente nas noites, quase sempre, porque assim no período de dia as pessoas estão no mar pescando, e lá para as 16, 17 horas
regressam e vão nos mercados vender. Então, comes mais peixe de noite do que de dia. De dia comes, mas nem tanto como de noite. Mas nos dias que a pessoa não consegue comprar o peixe, come verdura de novo de noite. Então, fica pão, verdura, verdura. Ou pão, peixe, peixe, né? Ou pão, peixe, verdura. Então, depende do dia, depende do bolso naquele dia ou naquela semana. Então, quando as classes médias, as pessoas que estão na classe média já é meio que diferente. São as pessoas que com capacidade de fazer uma variação de alimento já diferente, né? Com assim, café da manhã, um mata-bicho mais recheado, com muita coisa aí na mesa, já com capacidade de comer carne, peixe, assim, de uma maneira diferente dos pobres, né? Então também nem vou falar muito da classe média, eu disse aí no começo que ia falar da classe média, não vou falar muito, se quiserem ouvir da classe média, é só deixar aí nos comentários, comenta aí, vou fazer um vídeo falando disso. Esse vídeo de hoje foi somente para falar dos pobres e é isso, é nóis, até o próximo vídeo, valeu!